sair aqui. Olha lá, rapaz. Pegou, Marcão. Pegou, cara. Aí, ó, ele vai. Cara, é o cabeçado, quer ver? Ah, eu não sei, eu acho. Eu tô à disposição dele. Vamos ver o que ele fala, né? Ai, pegou. Rapaz do céu. Ah, mas quem vai pegar? Machucou a perna da senhora? Machucou aqui. Onde que ele acertou? Senta, a senhora? Ó, ele me derrubou. Ele me derrubou. A senhora tinha visto ele já alguma vez aqui? Não, primeira vez que eu vejo. Machucou a senhora? Machucou a senhora? Machucou aqui. Minha perna aqui, ó. Não, eu tenho que visitar a beleza aí. Quem não tem vergonha na cara. Eu tenho de ver quem não tem vergonha na cara. Agora enfrentar um bode na frente da penitenciária não é fácil, né, senhor? Cadê o homem? Prendeu? Não consegui. Ah, malandro. Vamos cansar o bode. Cansa o bode. Deixa isso aí, gente. O pessoal tá tentando puxar o bode ali. O xixi tá bravo. Mas agora ele é bravo também. Se eu gosto de ele. Nesse momento ele está mais ou menos quieto. Vamos ver se ele vai continuar quieto.